Ouro Direto bateu recordes em setembro deste ano. O programa alcançou um bilhão e 100 milhões de reais em vendas líquidas, o maior valor desde a sua criação há 13 anos. Além disso, foi registrado o maior número de operações de vendas de títulos em um mês. Foram quase cento mil operações. O número de investidores cadastrados em um mês também foi o mais alto desde o início do programa. Foram mais de dezessete mil e oitocentas adesões, número que que ajudou a bater um outro recorde, o de novos investidores ativos. O Tesouro Direto é um programa de venda de títulos públicos para pessoas físicas, desenvolvido pelo Tesouro Nacional em parceria com a BMF Bovespa. De Brasília, Luana Karen.